Estavam ansiosos? Eis aqui o grande momento. Nós vamos viajar para Nether. E vamos ver o que pega. Então, vamos avançar um pouquinho mais no nosso... nossa jogadinha no Skyrim, vamos lá. Wibbly wobbly stuff. Ah, o que que eu disse? O que que eu disse? Olha isso. Bem. Nether Wart. Lava a dar com pau. E mais nada. Nada de onde a vista alcança. Aqui tem nada. Aqui tem nada. E aqui tem nada. Eu... oh, ali tem alguma coisa. O que será que será que tem ali? Vamos ver se o stack de madeira chega lá. É a ideia mais imbecil você fazer uma ponte de madeira no Nether, eu sei. Eu tinha que ter trazido cobblestone. Uou, corre! Nossa! Uau, eu fiz besteira. Desculpa, irmão. Nossa, com licença. Senhores assustadores carregando coisas estranhas. Obrigado, com licença. Ainda bem que vocês não ficam muito bravos na hora que eu empurro vocês pra lava. Uau. What the hell? What the freaking hell? Que eu fiz com a minha vida. Bom. Ei! Ah, isso é interessante. E aqui é o portal para o fim. Isto é interessante. Talvez até um bocadinho problemático. Certo? Deixa eles ali. Muito bem. O que que eu faço agora com aqueles fulaninhos? Blaze, achei onde tem Blaze. Legal. Tá, muito bem. E aí? Eu não consigo construir nada enquanto aqueles bichos ficam lá flutuando ao redor da minha cabeça. Vamos dormir primeiro, né? Definitivamente vou precisar de outros materiais que não sejam madeira. Eu poderia extrair cobblestone, obsidian, se água funcionasse no Nether. Mas não funciona. Deixa eu fazer um zirigidum aqui, colocar tudo as coisas em alguns lugares. Eu já volto com vocês. Muito bem. Oh. Já que eu peguei Nether Wart, eu preciso de materiais. Vamos lá, irmão. Quero 16 desse. E ver 32. Só pra garantir que eu vou fazer uma fazenda da hora. Aham. Eu compro. Oh. Eu vou poder iluminar minha casa com coisas mais bonitinhas. Nether Hack. É, não faz grande diferença aqui nesse mapa. E Endstone. Endstone é mais legal. Dá pra enfeitar legal com isso. Tem lã. Ok. Valeu, camarada. Tem algumas coisas.
que eu vou precisar. Não sei o que isso faz, não sei se vale a pena. Talvez. Talvez eu deva vir com esse cara aqui. Com duas dessas eu poderia fazer uma espada, não poderia? Rubi, safira e safira verde. Então vamos lá. Oh, aqui, ó. Rubi. Yeah. Oh, que é isso? Ruby Cycle. Ruby Handsaw. Ruby. Bloco de Ruby, que bonito. Então vamos lá. Sapphire. Não. Ah, é com dois P's. Então vamos lá. Dá pra fazer uns blocos também, fica bem bonito. E dá pra fazer... Olha, mano, que é isso? Sickle. Deve ser de colheita. Isso pode ser bem legal. E tem essa handsaw também. Sickle. Tem mais algum sickle de algum outro material? Sickle. Tem de todos os materiais da terra. Eu já vou testar isso aqui agora. Mas eu primeiro preciso testar questão de espada. Vermelho. E armadura. Já vamos pegar a armadura já? Opa, vamos. Começar a me vestir aqui. Trade. Isso e quero isso. Não vou botar nada na cara dele, não. Ah, olha, olha, agora sim, hein? Que da hora. Olha só. Tá se tornando um grande guerreiro, um grande sobrevivente. Muito bem. Muito bem. Ok. Eu preciso ver essa questão das iluminações. A parte dessas bases aqui eu tenho bem definida. Isso aqui, ó. Esqueci que os baús estão dando esse pau estranho quando a gente se aproxima. É como se eles dessem choque. São baús eletrificados. Então essa estrutura eu tenho bem feita. Agora essas de quina, eu tinha pensado numa ideia, mas elas ficaram muito estranhas, esses lances de flutuantes. Precisa ter isso aqui em cima, pra não spawnar monstro na mureta. Mas... Para de fazer barulho. Legal, vamos pro lado da colheita. Que a gente vai começar a plantar Netherwatch. Fico pensando se não valeria a pena eu começar a aumentar as plantações para CAD. Ah, depois eu vejo isso. Vamos lá. Soul Sand. Fazer em duas fileiras? Em duas fileiras, claro. Yeah, certinho. Cadê a Netherwatch? E a pergunta que ninguém quer calar? Bone meal, funciona? Resposta?
Não! Não funciona! Paciência, pequenos padawans. Ah, faz parte. Deixa aqui junto com o balde. Depois o balde. Ah, ok. Vamos estruturar os nossos planos. Nós temos o Nether. Certo. No Nether tem muita magma. Mas eu não posso descer. Vamos voltar pro Nether. Vamos lá dar uma olhada naquilo. Não. É pro lado amarelo mesmo. Vamos lá. O Pikmin tá aqui ainda? Ou ele já despawnou? Yep, ele sumiu. Tá ali a ponte. Ponte dos desesperados. Então a gente tem muito magma. A gente tem esse tio aqui. E pro lado de lá a gente tem o spawner de Blaze. A gente podia ser suicida. Podia. Chegar com o Beto numa mureta. Quantos malucos tem ali, cara? Com sua licença, senhor. Isso. Não quero o senhor empurrando pra fora da plataforma. Se você cair, não tem grandes problemas, tá? Ok, muito obrigado. Agora, os senhores. Façamos o seguinte. Senhores, por favor, queiram me acompanhar aqui dentro. Vou chegar apanhando em casa. Uou! Yes! Quanto tempo isso não acontece, hein? Vamos pro amarelo. Cadê aquele porquinho? Esse porquinho despawnou. Será que eu vou ter treta aqui? Porque eu bati neles lá dentro. Ninguém viu? Não, eles resetaram tudo quando eu... eles resetam os mobs hostis quando eu... Primeira coisa, eu preciso fechar aquele fundo, né? Então tá. Vamos evidenciar o que a gente descobriu. Ok. Pigman. Pigman é uma ótima fonte de dinheiro pra eu usar lá sem ter que ficar gastando minha gunpowder. Eu até pensaria com vocês. Ah, mas gunpowder eu não vou usar pra nada, certo? Ok, tudo isso mudou de história quando eu fiz uma varinha de Towncraft. Significa que eu vou ter que fazer pesquisa de elementos, então talvez eu vá precisar de muito dos elementos que estão ali com gunpowder. Com a pólvora, né? Vamos falar pólvora. Então, a partir do momento que... engraçado, onde foi que eu deixei? Ah, eu deixei aqui. Que isso entrou em jogo, todos os recursos são imprescindíveis. Eu ainda tô com o... Tô, né? Já tô tomando um beating. Tudo bem. Esse primeiro set de armadura eu uso calado. Esse aqui é dinheiro? É dinheiro. Deixa o dinheiro aqui. Então, vamos lá. Qual é o meu grande problema? Eu preciso de um Blaze Rod. Vou pegar a pedra aqui. Eu preciso de Blaze Rod. É fundamental para qualquer coisa na minha vida. Certo? Certo. Para isso,
Eu vou precisar. Eu preciso de muito mais do que isso. Vamos pegar pedra para trabalhar. Que barulheira! Vamos lá. Eu preciso de um Blaze Rod. Com um Blaze Rod eu faço uma... um stand de poções, certo? Certo. É, com o stand de poções eu posso fazer as poções deles, tá? Só que eu preciso ver como é que eu faço a pego uma lágrima de ghast. E que a gente vai ter poção também. Só que aqui a gente tem que ver as coisas que a gente pode usar pra fazer farming. Vamos lá. Aqui você. Au! Ok. Primeira coisa, vamos expandir essa plataforma. Se um Blaze acertar uma bola de fogo em vocês, vocês ficam bravos com ele? Não, é só comigo a treta, né? Puta que... Da onde você veio? Ai, ai, ai... Que é isso? Que é isso? É um morcego! Do mal, sai! Ok. Eu até tinha lá no fundinho do meu cérebro uma expectativa de ver um ghast por aqui, mas... assim? Sem amor? Nem carinho? Fechou não. Vamos lá. Morre! Eu não bati em ninguém! Eu bati! Eu não bati em vocês! Ah. Esse lugar não é chamado de inferno por qualquer razão, não. Ah, vamos dormir. Ai, meu ego! Tá aí uma parte que eu nunca passei muito tempo nos meus jogatinos. O Nether. Ah, eu olhei pra tudo e falei... ah! Só tem duas quests, vai ser tão fácil. Idiota. Vamos aproveitar que agora ele faz todo mundo sumir. E vamos... Que engraçado, a primeira vez que eu andei por ali... não tinha... olha, ele esqueceu de mim. Olha que engraçado. Ele dropou alguma coisa interessante. Tá, madeirinha. Madeirinha portinhola do meu coração. Volto pro cantinho. Significa que quando eu voltar lá pra dentro, eles não vão ter esquecido de mim, né? Diga-me a verdade, não esconda-me nada. Todos eles. Todos eles me seguiram pro mundo.
Cegueira. Opa, sinal. Como é que eles me acertam tão longe? Isso que eles estão usando é lança? Ai, ai, ai. E só nesse episódio eu morri mais vezes que na série inteira. Bom? Bom, gostoso. É bom mesmo. Vem cá. Toma no pé. Aqui no pezinho. Dá o pezinho. Dá o pezinho, filho de uma porca. Tem mais gente aqui? Não? Carne de zumbi. Nem onde você me deu ingot? Ai, bando de zumbi pobre. Ah, bem. O negócio é o seguinte. Eu vou tentar murar esse lugar. E... mas eu tenho que esperar o perdão deles bater, porque depois de um ou dois minutos que você não esteja na frente deles, eles te dão o perdão. E aí... dá pra fazer alguma coisa. Nesse meio tempo, vou tentando construir uma estrutura pra mim, enquanto eu vou tentando ver se isso aqui avança. Você avançou? Não. Haja paciência. É um jogo de espera, mas vocês não estão aqui pra me assistir esperando. Vocês estão aqui pra me assistir fazendo alguma coisa. Então, quando eu tiver avançado essa história mais um pouquinho, a gente volta a conversar. Certo? Então, por enquanto é isso. Obrigado a todos vocês. E eu vou ficar esperando aqui pra tudo terminar. Vejo vocês no próximo episódio. Tá bom? Fui!